balançando pra é galera. É só um carro, não dá pra perceber não, se ele tomar igual duro. Danada não. Bota na geladeira. Bota na geladeira. Deixa na geladeira, tá? Balançou. Não, não, não precisa balançar não. Oh, se ele tentar, ele não vai saber, não vai perceber. Colocar na geladeira, vai sair do canal não, dele. Dá um gosto. Né? Trolei meu amigo colocando viado no copo dele. Começou a bater esse na rua em você. Pega. Deixa eu ver se ele chega, tá ligado? Ele tem que chegar pra botar pra gravar. Vamos ajeitar a cama e ele vai trollar ele. Ajeita direitinho. Qualquer coisa eu coloco alguma coisa aí. Joga ele pra frente depois. Senão vai jogar joga e com caixa, tá ligado? Pode deixar ligado, mano. Tá carregando mesmo. Tá funcionando. Você arrasta o seu mal pra ele. Se sentar aqui. É. Olha aqui, se ele vir aqui, ó. Olha aqui a luz batendo. Senta aqui, você vai mano, ver. Pode deixar ligado. A luz cara. Batendo ali, tá ligado? Vai ter que apagar aquela telinha depois lá. Então você vai tá batendo aqui. Cadê, ó. Olha lá como é que reflete. Aí tem que apagar. Ah, não sei, né? Se faz alguma coisa, tipo assim. Calma aí, não. Joga esse UC assim. Não, ó. Tem que pensar, mano. Tem que pensar. Calma aí. Acabou. Uma coisa, você vai ter que apagar a tela. Senta aqui que você vai ver, cara. A luzinha. É verdade, mano. A tela. É, continua aqui na mesa. Não, eu vou arrumar um durex. Não, mano. Eu sei, tá ligado? A tela não vai aparecer, mano. Eu só tô vendo lá onde que tá pegando. Ah, a mesa, tô ligado. Ah, tô ligado. deixa aí. Será que nós tem bielo na cabeça? Tem muito. Não, caradinho, não. Eu vou deixar desligado. Tá fudido. Vou deixar desligado. Aí, sim, que tem que apertar ali? Mano, calma. Deixa que eu ligo. Você fica de fora. Eu também. Você aperta pra gravar. E eu venho aqui e começo a gravar, tá ligado? Aí começa a gravar. Aí eu já posso colocar o áudio aqui, que nem vai ter nada. Passa isso no celular. Aqui, deixa eu te falar, calma aí, cara. Ele vai descontar esse bichinho. Bota esse bichinho aqui, mano. Tem certeza que vai deixar ali? Por que deixar, né? Deixa o copinho aqui, então, pra isso passar. Não vai atrapalhar. Tipo assim, peraí, mano. Peraí. Vai disfarçar. Tem coisa que tem que disfarçar. Não, viado. Vai pegar, a gente vai atrapalhar. Isso. Mano, você viu o homem da câmera? Ficou boa. Ficou mesmo? Ficou, sério? Ficou, mano. Deixa o computador. Peraí. Aí, tá bom demais. Mano, deixa. Tem que deixar. Não vai perceber, não dá pra perceber, não. Ficou meio inclusive. Aí, vamos um cadinho pra lá. Só tem jeito. Vê se o ângulo ficou bom. Tá, tem que ficar virado mais pra cá, tá, assim. Você tá olhando a filmagem? Sim. Tô pegando esse inimigo, assim. Pegou direitinho? Pegou aqui esse inimigo. Ah lá, tô editando o vídeo dele lá, ó. Vou terminar de editar o vídeo dele. Mas você faz, você entra no YouTube pra até conseguir... Essa vai demorar o quê, ó? 2 horas? Demais. Esse vídeo aqui nós começamos 5 horas. Da manhã? 5 horas da tarde. Vai acabar às 10, 11 horas. Pra postar é fácil, porque a internet dele é boa, a internet também manda a gente posta em menos de 1 minuto, mano. Pensa direitinho, mano. Tá colocando o nome da câmera aqui pra trollar. Essa câmera aí que ele disse que foi perguntar se a padaria vendia pão, a padaria vendia camisinha de pão. Mas é melhor, viado, eu vou colocar aqui no celular pra gravar, eu acho. É, mano, vem, tá gravando bola aqui assim, ó. Tá ligado? O capacete chega pra frente que ele não vai ir pra olhar esse mundo do lado da rua. Esse mundo é tudo isso. Tá confiante na câmera, mano? Que vai pegar a gravação? O problema é você achar que são do celular. Se sinta assim. Parece? Isso até que vai aí. Por que roubando?
cara nem bebeu mal, o cara tá assim, ó, aí, não tinha porra, porra assim, tá de cagar, mano. Tá dando efeito ao contrário. O meu não deu nada, não. Normal. Pegou na mesa, aí. Aí, isso. Organiza direitinho. Vou pensar antes da cama, meu irmão. Se pega. Mas, mano. Eu tô com um celular escarrado, mano. Se pegou. Que eu vou colocar o pano agora. Só em cima do boneco. Ah, como tu. Dá pra perceber, velho. Não, não, velho. Senta aqui, perceber. Mano. Não deu pra perceber, mano? Um pouquinho. Não, mas. Mano, dá pra perceber. Mano, eu vou lá no Júlio, viado. Ele é muito doido, mano. Pô, de remédio dos ganhos, mano. O que foi, mano? Você tá olhando. Vai dar morte. Tem razão. Vou preparar os copos. Ei, cara. Você dissolve aí. Mano, você é hardcore. E essa aranha aí, bota medo? Hã? Claro. Não, mano, minha mãe vai achar ruim. Você vai levar ela pra trollar quem? Eu ia dar susto nos outros. Não, mas você vai trazer depois? Vou, né? Ah, então vou, então. É uma pequenininha, mano. Só que tá na cara que é de mentira. A pequenininha, olha lá, uma pequenininha. Como é que a é? Pequenininha tá mais real, é, mano. É mesmo. Olá. Pequenininha mesmo, mano. Eu tinha dessa. Manda pra cá, assim. Mano, você é muito de core, viado. Toma não. Tu caiu lá? Toma, toma. Eu também não sabia o resto. Muito hardcore, mano. Não tem como não. Mano, nós vamos lá buscar ele agora. Ele tá fudido. Tá muito fudido. E a aranha? Essa aranha só dá susto em quem? Que tiro foi esse? Tique, seu desgraçado! Dá um oi! Tá correndo! Vai jogar em que aranha? Vai jogar em que? Hã? Vamos cair eles. Ele tá fudido, tá? Haja coração. Haja coração pro trollar. Musicão, cara, ó. Olha ali, aquele ali. Nem tem nada aí, rapaz. De um metro de altura, 50 metros. Ignite, hands on the walls and legs in flight. Don't say a thing, you'll be doing it right. It's in smoking, think so tight. Yeah, think so tight. You bet we're pretty, 6 a.m. and somehow it's just me and you that have the city. We're all alone, the way we want. Heard it all before, baby, right now please just save your thoughts. Empty glass, broken heel. Hop in the bath and get so pure. I got something to soak and heal. So blow out all the candles, even on the mantle. Let the smoke up in the air. We gon' do it like we.
gon' do it like, we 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 gon' do it like, baby, we gon' do it like, let the smoke up in the air, we gon' do it like. It's going down, you know this shit, you know this shit, you told me this. And every time I see you out, it's like you wanna party. And then I get you back into my crib, you acting naughty, and I love that. Show that side, girl, show that side, turn over and show that side.